Vamos lá, né, brother? O meu travou, e o seu? De boa. O meu bugou no 100%. Travou como? Travou, cara, o programa. Tá com alguma coisa aberta fora o jogo? Rede instável, tentando reconectar. Beleza, então vou cair junto com o avião no final. Eu já voltei, já entrei já. Só que tá Tá. travando, cara, meu coisa. Tô mexendo na configuração do jogo não, né? Já. Por isso, cara. Quando tu descer, tu mexe na configuração. Já mexi em tudo já, cara. Pula. Eu tô aqui no lobby ainda. Caraca, não. Toma. Agora vai, pula, pula, pula. Como é que espécie? É espaço, é? Pula aí, espaço, espaço. Espaço, enter, o que que é que pula aqui? Espaço. Passa, passa. Tá tudo azul passa. aqui, maluco doido. Eu vou pra onde, cara? Pra esquerda, vira pra esquerda. Tem uma luzinha azul. Olha pro teu relógio em cima lá que tem um pinguinho azul, tá vendo? 150? Tá me vendo não no mapa? Não. Tá tudo azul aqui, meu brother. É que você tá vendo o céu, filho. Tá pra baixo. Não, tô pra baixo, doido. O céu é pra cima, é branco, coisa. Agora Caraca, apareceu o meu jogador. aí, deixa eu ver se aqui Eu tô em encontro cima de uma casa aqui, cara. só pegar uma arma aqui que eu não vou pra ele. Calma aí. Nem arma eu peguei ainda. Aí, agora o mapa começou a renderizar. Caraca, bicho. O PC aí tá. O notebook aí tá. Chorando. Verdade. Ih, tem um cara aqui, eu morri. Morreu ainda não, tá vivo, hein? Eita, tô vendo. Corre do cara, pô. Agora o jogo tá renderizando, travou. Rapaz, vê se não abre esse mundo que eu tô pra pegar esse baú aqui. Vou morrer. Tá muito bom de mim. Espera que eu vou dar um jeito pra isso, olhar no mapa. Tá não, dá pra mim aí. Deixa eu pegar um jato aqui pra ver. Já era, meu jogo travou, o cara vai me matar. Puta, você tá aqui, viado. Vou voltar pro lobby aí. Pode jogar, cara. Fica à vontade, velho. Pode jogar, pô, eu tô assistindo você. Tá assistindo eu? Aham. Tá assistindo eu mesmo? Bora lá. Vai, tá valendo. Só abrir aqui o jogo de novo, porque eu fechei os outros direito. Que merda, hein? Então, tô voltando. Você tá paradão lá, brother. É, assisti o jogo, tá abrindo. Eu ia botar voltar pro hall, porque foi sair. Tem quantos vivos ainda? Tem 78 ainda. 77. É duplo. Caralho, meu boneco aqui. Renderiza o bonequinho, pelo amor de Deus. Pode jogar aí de boa, tô te assistindo. Tô gravando também. Bora pra safe, vai. É, eu vou pegar a câmera lá, você vai pra lá na rádio. Onde é que vê o mapa aqui? Ou é só você que pode ver o mapa aí? Não, só tu clicar no mapa. Clica no mapa que tu vê. Clica com o mouse lá. Mas eu não, eu acho. Ah, eu ainda dá pra ver? Que massa, velho. Você tá perto, não tá muito longe, não. Tá muito longe, não. Tem um cara lá em cima, ó. Vai muito aberto assim, não, cara. Procura algum lugar pra esconder. Eu tô com a
uma arma de longe, tá ligado? Longo alcance? Ok. Mas mesmo assim, velho, se ele tiver também, ele pode pegar, se tá no aberto. Se ele vier aqui, é ligeiro. Tá ligado? Já tá pró nas construção aí, velho. Caraca, mano. Você é profissional mesmo, hein, doido. Tá uma mãe de construir. Essa arma eu tô que não presta. Isso daqui é a VHS. Verdade. Vou me pegar a bunda, não, tá ligado? Não é muito boa mesmo, É só uma arma melhor, velho. Ah, cara, eu só queria que meu jogo. Só queria jogar, velho. É chato, bicho. Eu passei por uma situação dessa daí, tá ligado? Meu PC quebrou, passei de um mês sem dinheiro pra editar, velho. Essa não é a primeira vez, não, cara, que acontece isso, não, velho. Aí depois eu aprendi um bagulho muito louco que eu aprendi, ó. Ô, arma lixo, sai daqui. Ah, é a primeira vez que bosta. acontece isso, não, cara. Tem um cara aí, ó. Parece. Não. Ah, não, não. Ah, tá aqui, ó. Ah, era você. Sai fora. Segunda vez, cara, que isso acontece, brother. Todo dia que o resto vai esquecer, nunca quebrar PC, quebrar todo dia, pregar agora pra perto. E eu, meu notebook, meu celular deu PT. Agora é o notebook, velho. O notebook que tá aí, suprindo aí, cara. Botar a arma pra distância. É. Enquanto a arma pra perto. Já tem uma rampa, se o gás vier, eu me escapo. Se tiver dois iniciando em mim, dá pra me fugir também. Ó o cara, ó. E não, filho. Tô ficando. Volta pro lobby. Pode ter outro, hein? Olha ao redor. Ah, tô ligado. Sempre quando vem um, tem um cara correndo atrás. Sempre quando tem um, tem um por perto. Os caras parecem que vai andam ver, de cara. Grupo. Essa 12 é massa, cara. Bora pro lobby, essa pro lobby, ó. Bora pro. Pra safe, cara. Ela tem uma borrachinha, pô. Mas esse gás aqui só dá um de dano. Ele tá esquecendo da safe, cara. Você tem que. Tá luteando muito. Pera aí que eu tenho aqui, ó. Opa, esse aqui eu tenho que pegar. Eu tenho aquela catalática do Boss Nice. Ah, eu sei qual que é. Pronto, eu tenho ela. Eu sei, pô, eu conheço. Esse gás aqui dá um de dano só. Qualquer que eu vejo, isso tem cara, tá ligado? Até onde é liberizar, né? Uhum. Vou pegar aquele morro ali da frente. Bora, filho! Isso. Você já joga quanto tempo?